faz direitinho pra sair bonita na filmagem. Aquela ali é a auxiliar Eliane. Tá auxiliando a troca de fralda. A mãe só fica olhando. Não vê o documento, se é menino mesmo. Menino. Olha o tamanho. Olha o carinho. Carinho baixo. Mãe tá aqui. A mãe tá aqui. Deixa eu olhar, a mamãe já vai dar mamar. Top, pra tu. Ele ganhou. A mãe tá aqui, gato. Ei. Calma, a mãe tá aqui, vermelhão. E meu vermelhão? Olha aqui a mãe, ó. Ó. É a mãe. É, sim. A mãe daqui, a mãe vai dar mamar já. Tira um pedaço de vestido. Olha, gente. Acho que é pra mamãe. Mamãe adorou. Papai é maravilhoso. Olha que coisa mais linda. Tá. Não. É, o Leandro vai pegar. Tá vendo? É.
Para a cabecinha dele. Deixa eu olhar, Oh, my God.